Aqui estão uns bambu moçô, esses aqui são mais fininhos, é os da ponta. Ah, normalmente eu faço travessas com ele aí para fazer cobertura. Quando é do pé, né? E nas pontas assim, eles são muito finos, a parede. Não tem muito o que fazer, não. Aí hoje eu resolvi fazer aqui um sombreamento com eles para ver se dá certo. Eu vou começar a cortar agora no meu ripador. Eu já tenho no meu canal, ó, tá até aqui no chão já. Eu vou ripar ele as ripinhas, esse aqui vai ser com 8. Aqui já tem umas ripinhas cortadas, uns painel que eu já fiz aí no pra outras coisas. Eu vou reaproveitar todas as ripas que eu tenho. Aí vou tentar montar um painel de sombreamento com esses bambu moçô aqui, que é mais finos. Então, no máximo aqui ele vai ter 6 centímetros de diâmetro aí. Vou começar a cortar, vou ripar eles e vou começar a montar para você ver. Vou começar ripando, vou ripar uma só para você ver. Então, ó, pego uma marretinha aqui e vou bater ali em cima. Eu vou colocar bem certinho no meio lá. Como o bambu é fino, para ele não ficar um mais grosso, outro mais fino, vai ficar um muito diferente do outro. Aí, já rachou lá. Aí agora eu vou só virar e acabar de trincar. Vou fazer um só para você ver. Deixa eu dar um pause aqui e virar para você ver. Aí, ó. Mais ou menos 1 centímetro. A outra deu 1,5. Na hora de limpar o bambu aqui, uma trincou, porque às vezes eu entro na hora de tirar o galinho dos nó um pouquinho mais com a serrinha, ó. E pra você ver, ó. Tá, mais ou menos, se saísse às 8, aqui deve dar mais ou menos uns 15 centímetros de área. Então, vou fazer 2 metros, eu vou precisar de cortar então aí umas 15 travessas para fazer 2 metros. Então, vou cortar só essa aqui, vou limpar. Aí vai ser todo o processo assim. Vou tirar o nó para você ver de uma peça. Tem que tirar de todos, senão ele não corre. Então quando você corta o bambu aí, ó, ele fica a membrana de dentro. Tem que passar o facão e tirar, senão ele não vai correr a hora que você estiver armando. Então, ó, ó. Alguns são mais difíceis, outros são mais fáceis. É, geralmente com o facão, o ideal é você trabalhar com a luva aí, para não ter risco de se cortar. Então é só isso aí. Eu já limpei as travessas grandes, vou limpar todas as pequenas, para o vídeo não ficar tão longo. Então com todos eles eu vou ter que tirar a membrana interna. Aí eu vou tirar todos agora e já vou começar a montagem. Após eu ter limpado todas essas membraninhas, que é os nó, né, do bambu, ó. Aqui já tá as travessas, ó, que eu vou usar. Então o que que eu vou fazer? Eu vou montar o quadro e vou começar fixando, fazendo furinho com a broca. Então aqui, ó, tem um araminho para você ver, ó. Eu faço mais ou menos aí uns 50, 100 pedacinhos assim de 15 centímetros. Um pouquinho mais, um pouquinho menos. E aí vou montar um quadro. Então vou mostrar para você como é que eu faço. Eu começo desse cantinho aqui, eu faço um furo ali. Aí já marquei com uma caneta aqui, ó, aonde eu vou furar. Então eu dividi ele em 7 blocos. E aí vou começar a montar, fazer essa lateral aqui e a da ponta lá. Aí o quadro estando pronto, para ele não correr, aí é só soltar os bambuzinhos em cima, fica muito fácil. Se você tentar colocar ele sem prender assim, é uma dica que eu deixo para você. Fica muito difícil, ele corre, escorrega. E aí a melhor maneira mesmo é essa daí, que eu encontrei até agora, é fixar, fazer o quadro dele, fixando as duas extremidades, e depois você vai soltando os bambus em cima, apertando eles e reapertando com as próprias braçadeirinhas do arame que você vai montar. Vou fazer só o primeiro ladinho para você ver que é fácil. Vou furar aqui no canto, ó, deixar mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros. Coloco em cima da ripinha, na distância das ripinhas. Aqui eu já furei a ripa, ó, para você ver. Então eu pego aquele araminho lá, passo aqui por cima, ou pode ser por baixo. Aí você que escolhe. Aí você pode pôr por baixo, no caso. Aí a escolha é sua. Eu posso pôr também desse lado, começar pelas ripinhas por cima.
No caso, eu vou querer começar as ripinhas por cima aqui. E aí lá no final elas vão ficar por cima também, ó. Então, já estão presas aqui. Só isso, ó. Muito simples. Aí eu vou fazer ele com dois na trava, mas só que eu vou pôr quatro ou cinco ripas. Eu vou fazer esse diferente dos outros que eu já fiz. Só para mim fazer uma experiência. Eu nunca tinha feito desse modelo. Aí eu vi uma foto no Pinterest aí no YouTube também. Algumas pessoas que fizeram, eu vou fazer igual, tentar fazer igual pela foto. É, como eu mostrei para você, o primeiro foi por cima, agora esse segundo aqui eu vou pôr por baixo. Então o arame vai ficar por cima aqui, e as duas ripinhas que já estão furadas aqui, elas vão ficar aqui por baixo. Então, essa é a sequência, um por cima, um por baixo, um por cima, um por baixo. Para fazer o desenho, se você quiser pôr tudo por cima, fica bom, mas aí trava também. Mas aí o desenho para acompanhar é bom você colocar assim, que ele fica um desenho de todos os bambus que vão ser colocados, um por cima, um por baixo, e você vai seguir nessa sequência. Para você ver, fechei o quadro aqui, ó, desse lado, ó. Aí vou fazer a coisa do mesmo jeito do outro lado. Então vou fechar o quadro, vai ficar um quadro pronto, aí é só distribuir as ripinhas em cima e fim. Agora vou começar a montar o quadro, eu vou pôr quatro ripinhas, duas estão presas no arame e duas vão ficar soltas, só para fazer o quadro. Então aqui já coloquei três, uma tá solta aqui, ó. Então, vou pegar essas ripinhas que já estão aqui. Então, eu vou montar assim, ó. Vai ficar com 4, 4, 4, 4, 4. Então, eu vou soltar as 4 ripinhas aqui. E já vou começar a soltar as travessas também. 4, vou fazer tudo assim, ó. Um desenho. 4 travessas aqui, 4 travessas aqui. Aí vai ficar de 4 em 4. Quando for muito fininho, igual tá aqui, eu vou pôr 5. Então, eu vou colocar para você ver que é bem fácil. Vou começar a fazer, vou pegar essa luva de raspa de couro aqui, que esse material é muito cortante. Tanto o bambu cana da Índia, quanto o bambu moçô, ele passa, parece uma gilete, ele faz uns cortes bem pequenininho, bem ardido, bem difícil de trabalhar com a mão cortada. Então o ideal é sempre pegar, ó, mesmo com a luva ele corta. Então eu vou começar aqui, ó. Você pode começar de um em um, de dois em dois, ou de três em três. Então aqui eu vou fazer esse desenho, que eu vou enfiar aqui, ó. Eu vou fazer quatro aqui assim, só passar e vou passar o outro ao contrário. Então é bem fácil. Vou passar dele, esse início aqui de um, que é o início do travamento. Esse aqui ainda está solto. Ele vai ficar caminhando, aí na hora que eu vou pôr a segunda, que ele vai travar, aí eu vou deixar bem certinho no tamanho que eu quero. Então, colocar 4 aqui e agora eu vou colocar 4 ao contrário. Então comecei a fazer aqui o segundo lance. Eu coloquei 3, eu vou pôr 4. Na verdade, aqui no começo é onde dá mais trabalho. Você tem que encaixar um por cima e um por baixo. Não tem muito segredo. Já
Aí vou ter que encaixar ele e voltar. Vou encaixar assim, ó. Aí vou fazer esse desenho. 4 por cima, 4 aqui e 4. Dá pra fazer de 6 em 6 também? Vou fazer esse com 4 e o próximo eu vou fazer com 6 pra ver. Mas é só repetir esse desenho aí agora. Agora é o próximo que eu vou pôr. Então vou começar por aqui e fazer o mesmo desenho. É bem simples. Só é difícil o começo que você tem que travar mesmo. Sem travar não vai dar. Para você ver, essa é a dica das mais importantes. Para mim foi difícil de fazer no começo, ó. Eu ponho um arame, um cabinho de aço com arame, e aí tem 1,5 metros essa daqui. Então eu ponho ele mais ou menos com 1,48 m e deixo bem esticadinho aqui para mim ir montando ali, ó. Ali, ó, tá vendo? Aí já começou da forma, e agora eu vou fazer tudo igual. Aí para ele não ir abrindo a cada 0,5 metro, eu vou fazer um travamento desse aqui também, ó. Para ele poder transportar, você jogar, lavar, tirar, colocar, usar como cerca o painel. Você vai com esse bambu moço aqui, você pode usar esse painel aqui também como cerca. Ó. Então agora eu vou continuar e vou mostrar pronto para você, que é fácil de fazer, só tem essas dicas aí do travamento e também desse arame aqui, que não vai deixar ele ficar tudo mole, saindo da forma, sair do esquadro. Aí agora eu vou fazer o travamento, mais ou menos a 50 centímetros, para ele não abrir. Então aqui tá, já tá uma araminha, vou pôr um de um lado, outro do outro. É bem simples pra caramba. Só vou prender as duas ripinhas do final aqui. E a mesma coisa eu vou fazer a cada 50 centímetros dos dois lados. Ficou pronto agora e mostrar para vocês, ó. Ele ficou bem pesado, que o bambu moçou, ele é diferente do bambu cana da Índia. Então já tá travadinho aí com os arames, ó. Aí coloco 4 travinhas. É 2 metros por 1,5 metro. Esse aqui é um painel que ele dá para fazer sombreamento, dá para fazer biombo, cerca.
Ele é bem forte e ele é bem pesado. É só fixar ele com parafuso aí que ele fica muito bom. Agora eu vou pôr ele para secar e envernizar ele com estém. Ficou pronto.